Durante séculos, a natureza do Sol foi sempre debatida, mas hoje sabemos que não é mais do que uma estrela igual a tantas outras que vemos no céu. Até 1995 teve um estatuto bem especial, era a única estrela acompanhada por planetas. Nesta data, os astrónomos detectaram sinais do primeiro planeta fora do Sistema Solar, a 50 anos-luz orbitando a estrela 51 de Pegasus. Desde então, mais de 300 outros planetas extrasolares foram descobertos. Estima-se que 10% das estrelas, como o Sol, sejam orbitados por planetas pequenos e orbitando a uma confortável distância da sua estrela, que permite a existência de água líquida e, quem sabe, vida.